Oi. Boa noite, comunidade de Simões Filho. Demais bandas de toda a região da Bahia. Um agradecimento especial à Corporação Guerreiros do Sol e a vocês por essa nossa entrada. A alegria que vocês passaram para a gente, nós vamos tentar retribuir com o nosso repertório. E de repertório iremos tocar o Mando, Flash Dance, Espanha Cane e Mega Mix. A todos, desculpem um pouco da minha, do meu nervosismo, da minha emoção, mas porque no mundo de fanfarras, eu nasci nessa fanfarra e hoje vou morrer nessa filarmônica. Então, a vocês, da Corporação Guerreiro do Sol, o meu muito obrigado. Hoje eu sou um homem feliz. Thank you.
E aproveitar a oportunidade, oferecer essa música, mesmo só oferece essa música a toda. Eu chamo de outro nome, mas tudo é processo. Mas todos os homossexuais de banda que encaram a fanfarra, ajudam muito toda a fanfarra, e eu só oferece Flashdance a vocês. A quarta música é a Mega Mix, que é o que eu estava falando. Valeu, galera. Tá tirando onda, hein? Oi!